Eu vi uma mensagem motivacional falando que as pessoas, antes de bons profissionais, devem ser ótimos cidadãos. E é verdade, nós precisamos ser cada vez mais humanos, solidários, cristãos que sejam. Muitos não acreditam em nada, mas o cristianismo ajuda as pessoas a serem pessoas melhores. Enfim, todos nós, por trás de profissionais que precisam ser muitas vezes frios, devemos ter sensibilidade, empatia e, por que não, solidariedade. Só assim seremos pessoas melhores. Até mais.